é nega para jumar, é bai, vai para o Umaru, é obriga jumar, que se mingir, vai para o Umaru, entende? Nunca propõe ser hotel, nunca propõe conforto, não é? Se for bem, bom, bom, ok, entende? É obriga, jumar para o coisa, se for bem, bom, ok, vamos para fazer, continuar, bom, apreciar, nunca para gritar, entende? Beleza. É obriga jumar para o Umaru, se socorro. E poi mingere joma sinta na banca bancada e poi che cala. Chi che cosa joma? E se parti per mangiacus. Non sa na Paris che non sa se non sa. E se per mangiacus. Vuoi fare a domingo che mi sa. Vuoi fare a mangiacus. Vuoi fare a domingo che mi sa. A vos mangiacus. E che sa mangiacus proprio? Mangiacus mai mai. Vuoi fare a domingo che mi sa. A vos traidores di patria vos. O frère Mingo me passou a mandar, boss. Chamava a boca até na borgonha, quando chamava com mais, chamava invendido, chamava. Um traidor de pátria. Botar muro com a tela de dinheiro, tá muro, tá bem com roupa, com terrário, com dignidade, com a tela de nada. Boss, traidores, a boss, traidores. Chamava traidor. A minha bem que na hora como mestre, ensaiou como mestre. Vou soltar, vou matar, vou prender, vou fazer uma como mestre. Lenha terra. Lenha terra é bandido, não. Não dou na luta para quem não me sou. Doa quem doer, bem, mas ser é problema. Quem que Brahma Camara? Brahma Camara furta dinheiro do Estado e cumpre a consciência de ladrões, criminosos, bandidos e perversos. Se você tem interesse legal, por que tem a vergonha, boss? Como a boa filha de ministro, a boa filha de Baquinho, a boss? Por que tem a vergonha no recurso de bandido? Pisces na paz, na estrada, me sou. Peixe na paz. Pis na passa de Kuma, antigamente a passa de barba, canoa. Quando a passa de terrestre, a população negra que tem na pis, para comer. Fica que nem se interpara, nem jovem. Quem descala a boca? É nem jovem, boss. Boca tem na pena, boss. Com a filha de presidente, para ministro, a boss. A boss, para quem? A boss criminosa, boss. A boss triste, a boss pena. A boss, eba. Como a doer quem doer. Jomav, então vou pensar como aqui na pessoa e uma empresa, Jomav. Jomav, um criminoso, um criminoso, Jomav. Jomav, um criminoso, Jomav, Jomav, é bem vergonha de mandiaco, Jomav. É bem vergonha, Jomav, é bem marioneta. Mandiacos e povo trabalhador, mulher com homem, povo trabalhador. Construtivo, produtivo, mandiacos. Jomav, a mim trabalho no estrangeiro, a mim, onde você vê aí? Ele que minha amigo, Marcelo Lima, minha colega, minha chefe, aliás. Marcelo Lima, na negócio de um trabalho antes, Pierre, Mandiagos, Feliciano de Marinha, Mandiagos, intelectuais. A Jomar foi vergonha. E pena para Mandiagos, falar com o Manajá, falar para o vota na Umaru, é vota. Quem que é bom, Jomar? Aboi ladrão, aboi com uma marioneta, aboi desgraciada, aboi. Vendido. Botar um milhão de dólares para pedir uma socorro para o primeiro-ministro. Não é bem para pegar, e da nós? Se uma toma 1 milhão e dá para o primeiro-ministro, quanto dinheiro toma? Gosto com uma paista. O tabi mas, com o filho, com uma dor que é doer. O tabi fala com uma, e custa que custar. Não custa, custa. Mesmo se não puder morrer, o Ibrahim tem que ser o primeiro-ministro. E era bom. Esse é o Brema. Esse é o Jomaf. Esse é o Ninguém. É o Peixe, é o Domingo, é o Pérez, é o Madre, é o Nada. Minha irmã, esse é o Guiné-Bissau. Minha irmã, esse é o Guiné-Bissau. A mim, na baila. Na terra, na baila. Na baila. E com confiança na ponta do Brasil. Mas na terra, na baila. É na matar na minha mura, na minha verdade. Nunca na mura, nunca na mentira. Nunca. Amiga contra eles, aqueles irmãos, minha relação com eles e outra coisa. Mas se comportamento, nunca engana se dar. Custa o que custar. Quem que chamava? Mas quem que chamava? Quem que chamava? Quem que chamava? Que exemplo que chamava para? Que exemplo que chamava para que pátria? Onde se mingueira na rosa? Para que se filho para pia? Tio, que chamava? Custa o que custar. Brema tem que ser o primeiro-ministro. Então, não é bem agora. Não é bem. Não tem o que chegar nele. PRS. Agora que eu critico a PRS, ele está ali e diz, não, acabou de criticar,
Não pode pôr a esperança com uma coligação. Quer ver? Eu preferi Domingos Simões Pereira para ficar naquele PGC, que é o PGC de Domingos Simões Pereira, 50 anos, mas que na mesma maneira não fica assim, de que bate um daquele desgraçado que interessa. Que terra assim. Por enquanto não deveria, lado, sim, lado. Outro de lado, ele é lado. Estrangeiro não vale no país, ele não explora no recurso, ele toma uma caralho de piso, ele carinha, ele passa no fruto, não coisa de safim, de porto de bande, ele é assim, ele é aí. Não come, não conta nem dinheiro comprar piso, nem já fala, não conta nem. Ah, não tenho finca no joelho, por fora, Antônio Njai, por dano, senão Yaro, Antônio Njai, pereste, balantas, por dano, senão Yaro. Não tenho fita joelho. Boca palha a voz, futeiro a voz. A voz e futeiros. Jomaf com uma dor que é em duel. Jomaf com uma custa com o cristal. Jomaf a boi borgonha de mandiaco a boi Jomaf. A boi borgonha, Jomaf. Jomaf e borgonha, boi criminoso, Jomaf. Jomaf, que dinheiro com o bimbo que na missão assim, Jomaf. Nem bo filho, nem bo netos, nem filhos e bo neto, cada vez baixo. Não contou, essa acaba. Quinta dormir na chong. Babu na dormir na chong. Quinta dormir na chong. Na prisão. Porque o padre não tem problema aqui. Não nem 2 milhões no que chega. Dona Mata conta entre nós. A nossa quem? Quem que é inimigo de quem? Porque não aprende nenhum outro. 50 partidos na Guiné-Bissau. Cada dia partido não é criado. Para quê? Nem 2 milhões no que chega. América. Mas América tem 2 partidos. Republicano. 2 partidos na América. 2. Na Guiné-Bissau tem 50 partidos. Partidos só de motornário. Tribalismo de entrar no país, patrulha entrar no país. O que é o problema de Tavlenite e tribalismo? Boca tem a borgonha, a voz. A voz criminoso, futeiro, monstruoso, essa voz. A mina vai na hora que a missinha entra no céu com a missa. Quem que a missa mata? Bem mata. A minha livre. Não! Quer ninguém? Não vai. Breve, não vai. Quer ninguém aqui, né? Não vai. Lente terra. Se o missa mata, mata. Matando, tu dormi trito, consciência, tranquilo. Um dia que nem na liberdade. Mas nós que temos que libertar a Guiné-Bissau. A nós que filhos de Guiné. Custa que custa. Quem que prema acabará? Roupa dinheiro do Estado de Guiné-Bissau e cumpre a consciência de quem te perde. Não me amore. Como que não me amore? Domingo deu para passar. Para eu ver que deve falar do desenvolvimento. Vai complicar na América. E vai são. E vira para a Europa. Dinheiro para comprar consulado. Domingo fala, minga. $95,000. Curado. E disse que entrega essa família. Brahma que arruma dinheiro de fumbi e tinha apoio na beia. Balanças como é, mas luxo. Antes eu estava morto, só que não mora naquele palácio. Madonna, naquele palácio, eu estava tendo uma entrega. E eu na beia, que morre. E morre. Cabine não come na casinha dele. Cabine que de Pérez. Cabine minha colega de Oliveiras. Cabine está fazendo direto, não tem crítica até o cabineche. Nem se caporta, nem se guarda, ainda desinforma. Os cabe que não chora. Cabe para pensar assim, como na meia muro que se mentira. Deus. E pena, irmão. E pena, boy, cabe falar como na meia muro que se mentira. Cabe tá fazer o direto. Cabe também para poder desinformar, cabe também conferência de imprensa na diretos, na contar artigos, para ali que para lá. Não fala cabe, boi coitado. O bem Portugal. Boi consistente, estou com você, advogado. Quem deu uma na barra, Marisa, na Oliveira. Eu também sinto, tenho agora sinto na telefone, na coma direto. Quem deu de 1 milhares, para contar quem de mentira. Olha como agora. Olha, cabe chora. Como na mesma hora que mentira. Gosto que tem beleza como na época de Mandiago, ali nasceu na Europa, candidato como deputado, como para Mandiago mais na Europa. Cabe ser lá, como jurista, é que conhece tampouco o traguinho ou balanta, como eles tribalistas, eles de PRF, do que chora. E na coisa presidente de PRF, mais que o outro mais, que sei lá. Minha moça. A mim. Não fala, boss. Para ajudar. Na conta boss como aqui terá. Não tem que fazer alguma coisa. E que tá? Que é um sistema que está lá. Quem tem peras que põe problema. Mas culpado que quem tem peras não.
culparea nosso povo com medo de contar eles com NAR. Culparea nosso que medo de contar gente do PRC. Não parente, balante, não dono, minha tios, minha papas. Com NAR. Onde é que o Arthur Sanha, minha tio? Onde é o Arthur Sanha? Onde é o Antônio Ngei? Onde é eles? Onde é o Antônio Ngei? Que vem de terra? Que vem de outra terra? Onde é eles? Jomar tem a coragem, meu pai, com uma dor, com uma seja o que for. Brema tem que ser primeiro-ministro. Mandiacos, bodite na Borgonha, mandiacos. Bodite na Borgonha, por favor, Jomar, basta! Zito! Pica na boca, Jomar. Jomar é traidor de parte, Jomar é traidor, bandido, criminoso, monstruoso. Fuzero, Jomar. Bodite na Borgonha, mandiacos. E preciso a voz, mandiacos, e preciso a voz, Jomar, atenção, hein? Porque Guiné-Bissau cada bossa, hein? Guiné-Bissau cada bossa, a bossa não. Guiné-Bissau, que como é que é de futebol? Porque eu curto, mas como se não, hein? A bossa que a bossa perdeu, a bossa come mal de que ninguém, hein? E precisa a bossa, Benjaco, bote uma atenção. A bossa familiar de Jomaf, bote uma atenção, hein? Quem que brama, cabra? Brama que é um traidor de pátria, pá. Brama que brama contra o patrulho assim. É que a minha te criticou o Maru. Não. Como é que o Maru chega lá? Cum de cum a cum a chega lá, cum a que chega? É que mancate chama nome número, entende? Precisa da boa família chamar para chamar atenção, ah, porque Guiné-Bissau que jogo de coisa de cum de clube de bairro, não dona se gene luta para libertar que terra, papel de chamar está tudo não será que corre de guerra, a nós que libertar que terra que não dona sofre para libertar terra e dar oportunidade chamar para ser militar. Custa o que custar. Chamava. Uma bem de bom minguer, ou bem de um mame, com papé, com filhos. Brema, cabra, nunca quero ser primeiro ministro. Porque acabou o ministro. Que merda que vou fazer golpe de Estado? Nunca quero ser mano aqui. Palhaços, a voz, ignorantes. Ignorantes. Estúpidos, a voz. Mano eleito. Erson. Erson, com todo respeito, anda nesse serviço assim, não para piar, para ir sobre mim, não para mim, bom. Mas Erson, não conta um coisa. Voilà comment que c'est bien, mais que toi y a pas les paroles. Erzo, ma Erzo, ah non, quand t'as cette bon comportement, tu vois ça c'est ça. Non, non, quand t'as cette gueule, Erzo, ah mais que t'as une arme, que t'as nada, n'a pas besoin. Bon, mais ne pas dire de soutenir, matin, mais qu'est-ce que vous faites qui vous misez? Mais n'a pas là. Mais non, quand t'as cette, pas bon, vous faites qui vous misez? Qui n'a besoin? Il y a conjoint de football là, ni de brinquer là. Non, vous tirez au papier, vous misez au papier, papier, qui misez? Non, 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 nous t'as pas quitté là. Tocando aqui, quem brama que é um bandido? Brama que é um bandido, e bandido? Bandido sou o papé, Erzo. Portanto, e assim, a minha bebê pisou diretamente, vou marar, vou soltar, vou matar, como é que eu vou dizer? Castro, olha para cima aqui. Boca por rua interna, bandido, boca, barmão de burro, fome, meninos da prostituição na rua, revisão. Olha para cima aqui. Maradeto, escola que tem. Hein? Papé nem papia. Chamava para mim, brocou aí na mandiaco, chamava. Não quero criticar mandiacos, não. Não, nunca. Porque etnia mandiaco e etnia produtivo. Etnia mandiaco e como é coisa que não tem. Um patrimônio. De que nem se conta, né? Etnia mandiaco, patrimônio. De que nem se conta. Se um Estado estava bem, ter arrancado o seu projeto que eu vim fazer, não fazer uma estátua na norte. Etnia mandiaco, produtivo, reconhecido para toda parte do mundo, na Europa. Etnia mandiaco. Ah, bom, nunca sabia nada. Jomava um. Nunca sabia nada. Nunca queria aquilo lá. Por outra vez, botou madeira boa, bindi. Como botar dinheiro, boss. Para ter dinheiro, não havia morar naquele palácio que mora. Luxo, nunca sabia balança de DVD. Outro iluminação, como de norte que sul. A boss é Borgonha, boss. Borgonha! A mina disse, olha que misto, bom mar, vou soltar, vou matar. A boss, minha vida entrega lá, boss. A partir de nós. Na rir naquele porto, nunca porta liga mais ninguém. Na agradecer todo mundo que protegeu, tinha mais dinheiro, amor. Na riba, mais brevemente, para tu vai fazer extremo dinheiro, amor. Não vai. Mas de Guiné, não conta muito barato. Nunca não conta ninguém mal. Na conta, você o papo criminoso, sua joia, joia, mais criminoso, monstruoso, ladrão, desgraciado, tudo. Joia, tribalista, joia, desgraciado. Como a dogma, como é que te falaram, dogma? Como a custa, o que custar, problema tem que ser. Então, a povo pensa como é que nem pessoa que é de boss. Hein? A povo pensa como é de boss. A boss é de boss, a boss. Quem tem de PRS, a boss, Arthur Silva. Arthur Sanha, aliás. A boss que por não é problema. Mas como é Nicolau Mendes.
Unde que te parece com uma coisa que eu tenho uma e coisa uma menos preta que outro? Onde é boa que te parece? Onde é boa? Alguma coisa morre, alguma não bem morre, onde é boa? Não tem, pode depender do povo, pode depender do país, hein? Decisão do povo que é cogido. Por que que não a polícia está com o povo falece que não manda, pimanda? Militares, onde é boa? Militares, onde é boa? Militares em geral, onde é boa? E que vergonha, a mim tem dinheiro, monstros, generais. Da minha família militar. Não importa, puta. E contente com a expressão. Não importa. Hein? Não importa. Onde é que nem pisou? Quem nem pisou? Não, porque de quem nem pisou? Custa conquistar. Brema tem que ser o primeiro-ministro. Chamava como a Megueira. Chamava a boi doente mental. A boi malato. A boi malato. A boi doente, chamava. A boi vergonha para mandiaco, chamava. Mandiaco é homem que ninguém é produtivo, trabalhador. Como trouxe. É panhão, assim que ele é assim, andou. Abri vergonha, chamava. E que nem moço. A mim, cala. Por quê? Não digo cala. Se o tribunal falar com uma, o que ganha? No partido certo, 37, o número ganha. Não tem que sempre acompanhar eles. Para eu se contar, é trabalhador. Se é trabalhador, não critica eles. Tudo bem. Se é trabalhador, não toca palma. Minha política de mim é assim. Mas eu quero setar, minha mãe. A mim quero setar. Para um chamar em bater fala como custa o que custar. Quem é chamar? E quer chamar a Cristina como presidente? E o Maru não, chamava. Por que quer ser? Militar, traidor de pátria. Minha irmã, não fica para aí? A gente é da França, né? E, bueno, a gente é no hotel. Na fica para aí e assim acaba a mim coitado não caiara ninguém entende não caiara ninguém a mim e de Guiné-Bissau a mim caiara nenhum partido a mim partido do PS namoro PS a mim não caiara nenhum partido com problema não que partido que de paralelo para lá nunca pode ficar PS mas fica assim porque fica chateado próprio fica chateado fica de minha canto não é. Não quero demitir nunca um chamado até para comer. Brema tem que ser primeiro ministro. Tudo o que é doido. Então, Brema. Brema não ser o ministro, primeiro-ministro, na boa empresa, chamava. Na boa empresa. E cara que ele pensou, não. Mas não havia palhaços, homens palhaços. A voz de uma vergonha. Quem disse que é Mr. Boss? Quem disse que é Mr. Boss? O povo que é Mr. Boss? Ninguém que é Mr. Boss? Ladrões. Criminosos. Intrusos. Traidor de pátria, pisos que tomado, que levaram para a cidade, não comeu piso primeiro, filho que não tem piso, escola mais pública que tem, nada que tem. Pode falar a voz aqui, pode furtar dinheiro para tangar a gente que tem, que ignorantes não apoia a voz, montrosos não apoia a voz, montrosos, grupinhos de boa família não apoia a voz. Que terra é nossa, a mina bebe só, que me senti, que me senti, se eu me dou uma mala, vou soltar, vou matar a voz que se vê lá. Que a porta, minha vida entregar, na boa vida, entrega a voz. Minha vida é minha, a voz, entrega a voz. Não é preciso, daqui um mês de tal, não é? Não vai ser minha irmã, vou matar. Mas eu vou vir muito russo e a minha tá contra quem enfrentou assim, não está repetindo o tribunal para ficar matando lá. Não repetir. Erson, é sim, papo. Eu falei para ele, como não, para dar, eu estou fazendo assim, Erson, ali prova. Ali, Erson, ali prova. Eu falei para ele, doa quem doer. Aí o papi falou, como seja o que for. Que é quando eu falei quem diz, Erson? Que cabo eu falei quem diz? Não tem que nem precisar de voz. Que nem precisa de voz, hein? Botem aqui, coisa aqui, não bebe, que toma aqui terra, hein? E como coisa, conhecido, como a Biagna andam, e como conhecido, como Andonja, esse porta-voz, botem aqui, para a câmera, é quase incompetente, ignorantes, é quase de um copista. Uma toma governo, não, Juma toma governo, e dá como? E dá Brema. Brema pensou o seguinte, como copista, é como seu dinheiro, logo Juma, como mais. O que nasceram, Brahma tem que sair da massa. Como eu não poder mais adiante? Vou falar, vou comer justiça, vou comer patrão ser direito, vou comer ser domingo. A voz, obrigado. É mensagem não mandar para todo mundo, para todo filho de Guiné, para eu pensar. É mensagem que chamava do partido de Jomav. E bom, para todo filho de Guiné, para sentir pensa. Amiga, conta ninguém. Que conta ninguém ativista, que conta ninguém. Mas não pensa na Guiné, irmão. Que um Guiné, estrangeiro. Não riba a Bissau, irmão. Não riba. Não riba no terra. Não tem que riba no terra. Não, não tem que riba. Não tem que fazer frente aqui disso. Esse que é ninguém. Ela mata ninguém, ela mata 12, ela mata 13, ela mata 4, ela mata 5, ela mata 20. Ela vem para matar. Não, o que eles querem ficar?
Pai, ele me fica direito para aquele mim. Portanto, não tem que ir. Ah, não, não tem que ir para Bissau. Não tem tomado estrangeiro marinho no país. O que é o bem quando não conhece ninguém na rua? Ah, não, que temos da série Tchada. Busca a menina na beira. Quem deixou na papel. Não corre, filho. Não anda aqui para cima, vai. Coisa que não conhece ninguém. Não tem que ir para Bissau. É Nangana como lá do lado. Lado, grupo de lado, grupo de lado, mano. Por enquanto, não é guerra. Estrangeiro marinho no país. Ela explora no país. Não fica assim. Não é guerra contra. É da esse traidor, esse monstruoso, esse camba, esse cacamba, esse pali, esse palá. Não para, não concentra. Ainda não se pese. Não para, não concentra, não se pese. Não compra para comer outro humano, não compra para comer. Pensa comer no mesmo prato. Não quero comer no prato, não. Nem quero comer no outro, nem comer no mesmo prato, não. Não para. Não para perder confiança na pegaria no segundo. Não para. Não para. Não se pese. Não tem que tomar atenção, ah. Não fazer um trabalho, não fazer ativismo limpo, pus. Pam! Não fazer um ativismo limpo, pus. Com o coração, com a alma. Não é tudo que não homens, que não mulheres. Não anda mundo. Vou também trafegar com alguém. Vou ter também contas privadas. Na cobo macho, uma de nomes. Outro na fala, não mudou. Não desconfia. Vou ter que parar, irmãos. Vou parar. Não usa a cabeça. Por não libertar aqui na missão. Não usa a cabeça. Pegue gente que não trata de criminosos. E criminoso, e preciso, por nossa cabeça. O que é que é inimigo? O Luiz Cirela, o bloquear, não. Não perde um outro. A não ser que é inimigo, não. Não precisa ser adversário político. E precisa não perde um outro no papel. Para falar, Antônio, em Zapari, um está lá. Mas o que é que não fazia? E o que é que não fazia? Está mal. Não tinha para Guiné-Bissau. Se eu também agora me bloqueio outro vale, hein? O que é que está lá? A mim fica vale. Como é que nem bonito para pequeno? Como é que nem por mim contar como que lá coisas na Curimara? Não tem que falar ainda com o para fazer leitura, para jovem. Gosto de Guiné-Bissau, gosto de partido, gosto de Guiné-Bissau. Domingo, Simões Pereira, obrigado para Deus. Acabou, mulher. Para Deus, Alá. Pede a boa vida. Que tem nessa hora, Guiné? Que tem? Que tem? Não vou dar me escutar, melhor. Nem 2 milhões, não vou dizer, 2 milhões, 2. Não é dividir, lado a lado. Estrangeiro roubando tudo, riqueza. Economia de Bissau, negócio de Bissau, comércio, tudo e estrangeiro. Pis na cena de Porto do Bande, Tchara, assim. Tá passando na estrada, assim. Tô aqui bem com a fronteira. América Cabral. Que tem botuga, sabe, Bissau? É na explorando. América Cabral, sabe, lá na Cuba? Na Sul de Escuti, na Europa. Mas tem uma jovem que tá saboteando, tá saboteando na Bissau. Bom meio de carro, tá passando ali na Tchara, tá aqui passando. Bom, barra de carro, vou roubar pis, vou comer pis, vou roubar. Pra conta como é que tem que ser daqui, né, Bissau? Acabou o matacondidor. Borro o pis, bom medo. Bom defesa no nosso. A minha lá na baile. Lá. Na. A minha cama tem ninguém aqui, né? A minha cama tem ninguém aqui, linha eterna, na baile, conta. E conta, se o mami leva no tribunal, leva na conta, mesmo que o campamento repetir, é ficha, é matar na prisão, que importa? Não vai. Como custa que custar, Brema tem que ser Brema. Quem que Brema Câmara? Brema Câmara é um desgraciado, ladrão. Brema Câmara é ladrão, criminoso, monstruoso. Engana, povo rouba aqui de nós. Cumpre a consciência de que Carneles não era muito perto assim, que uma que pensa, ou se arrepender. Uma roupa Brema tem a primeira vida que a Brema não anda para pezinho. Uma desprezada, é conta, é da corpo estado, é para uma interesse de Senegal. Interesse de Senegal, não tem, não vai controlar como para Senegal. Bote o que não passa em Senegal. Bote o que não passa na Angola. Bote o que não passa na Angola, quem que está? E para o país, para. Como greve. Se não está saindo na rua. Polícia não é soltando, é matando, é prendendo. Ninguém não fica na casa, pô. Coisa, polícia não é ninguém fica na casa. Ninguém fica na casa. Angola para dia 31 de março, Angola para. Aquilo é que não tem como fazer. Só que na direita, só vamos fazer. Que estrangeiro, não é esse caminho, é nessa rua. Mas não é bem como fazer na Guiné-Bissau agora. Não é como fazer na Guiné-Bissau. Para quem diz, olha como, aqueles que não apoiam que regime, estrangeiros. Mas não é bem como fazer. Portanto, essa. Não falou a mensagem para o mamãe, Erson, para as famílias, para não respeitar a voz, a babo tem que respeitar, não? Porque a nós queríamos um palhaço, Guiné-Bissau quer a voz, por mim falar que mandou até doer, o papo me falar que seja o que for, hein? A nós, Guiné-Bissau quer a voz, portanto, bom respeitar, não? Que bom rouba a Guiné, bom rouba, bom pique entre namoro no hospital, porque dinheiro que vou furtar, não tem no hospital que tem condições. Escola que tem, bom entregar no país, bom entregar, não tive voz que não disse voz que Deus. Portanto, Erson, nunca por respeitar, você vai respeitar. Onde ele?
ano no ko por espera vos ko está no que le soy no sa no que se ta bosque la no que se ta bosque la no que se ta bosque la nunca a mí na bebi so breve entra bebi so erzo buna ko tiene que ser él su mi se manda bandido de Sudán y Sudán e prende e prende e fa que me se fazer a mí sur la polla nunca traza nunca ve que traza un país que te perece ignorantes todo país es bindi pa chamar para falar como custa conquistar Brema tem que ser premisso. Claro, sou uma dizer, o Marcelo presidente, porque cada cara que eleição de Guiné-Bissau, com ego militar, formatado, que interessante, claro. Posso falar com ele. Olha, na para, vale, minha irmã, vou muito obrigado por escutar, na pessoa nem cobrir dentro do hotel, não é, em casa de hotel de Europa, né? Esse tudo para fabricar. Vou escutar mesmo, vou escutar. E Borgonha, vou baixar dele. Bota fica mano fazer direito, bota falar com a peça, bota falar domingo, a boa Borgonha, a Bajarel, a boa que ele como valeu o polo, cara vendido, a boa jovem traidor, a boa boca se aluga, a boa vai mutar o em que se fazer direito, bora ir para na Bahia, chamar a falar, chamar como custa que custa, Brema tem que ser o primeiro ministro, em Jarel, Jarel, a boa babu no dormir na chão, a boa Jarel, a boa que outro que será que ele é de França, boca na boca eu Balanta dívida, vou tomar dinheiro, não me apelo na palácio. A bossa traidor, a bossa. Uma gera, uma gera, corre, corre. A bossa borgonha, a bossa borgonha, a bossa. Borgonha, a bossa traidor, não dou nas que luta, não dou nas que luta. Liberta que terra, vem tomar ideia uma palhaça, a bossa. Como balanta, a bossa. Palhaço, a bossa. Baniquilou, menino, onde é baniquilou? Onde é Arthur Zay? Tudo que indica na boca. Boca terra, borgonha, a bossa. Vou tomar terra, vou bindo, vou tomar terra, vou entregar estrangeiro. A voz, desgraciada a voz. Que tem a não liberdade, que tem a não mordura. A minha vez que na hora que me sinto, saiu como misto. É mata, sem mim, sem mata. Não importa. Como a dor é quem doer, Brema tem que ser o primeiro. Então eu penso que deve ser ponta de papel de João. De João. Que pode chamar João, ah? O João também pede para entrar o Brema como primeiro. Que ele faz? E como é dinheiro, tudo que estava, dinheiro do Estado, cofre, dinheiro do Estado, cofre do Estado. Eu vou ler o seguinte, a voz. Vou pegar a voz aqui. A voz que ninguém, a voz. Pois um criminoso monstruoso, a voz. Palhaço. Que terra é nós? Que terra é nós? Não, vou matar no tudo. Não, que terra, não conta a voz. Que não conta a voz. Vou matar um dia vou acabar assim. Não conta a voz para a rádio. Olha só contra a voz. Margarete, a voz ali. Boa noite, minha irmã. E como é? Tudo bem. Você pensa na proesta de uma Itália na Luxemburgo, que é parte ali, não saia na meia-noite e tal. Então, na cama, um dia, vou direto. Recebi notificação, logo entra na companhia. Na vi também rodapé, que é que a gente na escrevi. Mas acaba ali nem pena, uma gente que não escreve para vou desculpar para termo burrice, porque a mim percebi a qualidade de picadores de que se sentido está. Porque o que pode ser do patriota, o que pode falar boi democrata, pode ter tão comportamento sumês de Bajomá, fez de Braima Câmara. Porque Braima. Fátima. Fátima, como é? Xerife, aí dela, Fátima, vou falar para um bloqueio que está com a mãe. Não, quero bloquear eles. Usa na camisa assim, no hotel. Tinha dinheiro, no hotel, vai ali. Hotel, na França, quer dizer. Tinha dinheiro. Não tem minha vida, tranquilo. Perto com a mãe. Não está tranquilo. A minha está mandando você entender, não. Não tem vida, tranquilo, graças a Deus. A mim se quer por mim ali, né, social. Conselhamos a mim, conselhamos a mim, se bem que para mim. Não se bem a mim, quem? A mim se é de homem de Guiné, mim em Europa se é de homem. Entendeu? Não quero ter um traque de palhaços criminosos, entende?
Quem está com mais? Quem está com mais? Aqueles estrangeiros que vendidos, familiares aqui, bandidos. Entendeu? A minha vida só tem uma tanque, sem me demandar. Não, mas não é. Então, cara, meu. Suma ganna fala, é gente estranha, sinceramente. Sinceramente, a mim, absurdo de tudo, oracal ganna fala, uma Russi socorro e melhor presidente que Guiné-Bissau chegar a ter. Meu Deus, esse desastre, oracua de um filho de Guiné, orna fala. Um maldinho, o autoproclamado presidente da República, e não ganha mais do que qualquer presidente, ou riba de tudo presidente a nível de mundo. E triste, num país pobre, suma Guiné-Bissau, não quero falar pobre em termos de riquezas naturais, porque aquilo a Deus dá, não é? Mas um país sem infraestrutura. Desde que alguém assalta poder com apoio de Geomafia, assim falou, pior coisa. Ora, quem se está lembra como não apoia Geomafia. Suma candidato de minha partido para ser o presidente da República de Guiné-Bissau. A osin de manga de quinta razão que falam ontem é o homem pior coisa que bona apoia para pôr na presidência. Mas não vai na. Que ela de falar com Manau, porque o candidato de no partido ele papia sempre na cusala na tarbaja em concordância na boa relação entre ele que na base ser o primeiro-ministro para liderar o governo que ser o engenheiro Domingos Simões Freire. Na altura não pude bah, estava lá Paulo Gomes que se calhar a os Guiné-Bissau nascer o outro. Manobre desse partido, não fala, não apoia no candidato. E pior desastre, Jomar continua na mistura de filho de Guiné morto, mar que é que é papinho. Por que se calcular de coisa? Naquele país que não está, onde é que Guiné tem a determinar de quem que nasceu o primeiro-ministro? E calcular de coisa? Quer dizer, povo está a votar. A voz bocu de quem como a mistura, como eu estou falando, que Guiné mistura com a mistura sendo o primeiro-ministro de Guiné. Será que Jomaf é povo? Será que Jomaf, que se for Jomaf, é que se família que povo? Será que só alguém que não votar? Se for que tem eleições? Essa brincadeira que Guiné está nele. Consumir claramente, vou falar no Judi, Gócia e com a democracia. Vou falar no Gócia e o Estado tirano. Vou contar isso. Porque você pratica tirania, ditadura. Quer dizer, nem como está no momento de consagração, vou buscar outro curso para Deus e abrir portas, ok? O que está por de problema de Guiné, eu tenho que fadigar, estou com o KCB. E que é, Jomar? E que é? Tudo isso que o Nuno passa e eu, homem de Guiné, é com o Ebrahim Camará. Pior pecador com o Ebrahim Camará e um assassino. Deu para contar, claro. Deu que conta com uma Braima mata gente na quarto, não 200 ali em Calembre Canto, nasci hotel e mata senegalesinha. Deu que conta com uma Braima, que Mariam G15 inteira, pecador vivo, para ganhar eleições legislativas. É que ganhar, porque ele disse que a Deus. É que Deus, Deus que está a matar. Satanás que está a matar. Canto com essa Braima Camará que faz filho de mim. Tem a os no encontra estabilidade. Até hoje não chora. Braima que falei que bate se uma russa só com embalo. Não lembra na altura que uma russa tinha sido no dado golpe de no governo dado golpe PGC para Geomafia com Braima Camara com ser cúpula. É uma renudade dela para sim cuiar mundo toque. Toque cansa e aprende tudo que é ditadores garante no mundo. E aprende tudo cusa. Isso aí. E diz Braima Camarabá tomar ali tecido. Porque Braima com contando como é que tecido. Não falou, é mostram imagens como na nona 6 meses. Guiné-Bissau assim que ela está. Quer dizer, não falou melhor do que Suíça. Cada quem com
naquela altura, não. Ai, de visão que quer não mostrar. Começa na trabalha, ele fala, cal trabalha. Cal trabalha. Dias por facias na seis meses na Guiné. Cal trabalha. Você está ouvindo já? É uma máfia que entregaram no presidência de bandeja em troca de 700 e tal milhões de francos, Sofia. Pelo homem. Estou nessa aí com essa cabeça, com raiz, tudo firma, nervos. Essa nota começando a pagar praga de guineenses. Ainda se família não apoiar. Que até tem família com que está com eles, verdade. Ninguém de Jomaf, num dele, num desse filho, se família. Para falar Jomaf é justa. É justa. Porque a boca Braima Câmara, para parar Braima Câmara é nudade. É assassino que nunca contando como é assassino. E como é que fala? E como é que fala? Para falar, vou para, porque o povo cansa. O povo Sandra. Cansa. O país está deteriorando a cada dia. Nunca tem hospitais, não filhos, nunca tem escola, gente na muri, nada que tem. Miséria na mata povo. E que? Arroz e povo na desviado, levado lá na capa, a la noja tratores, com fruta de disco, com uma barrainha de leste, banca CBT. Ali, bote a contar com uma, arroz de povo furtado e levado, é que põe polícia judiciária se traz. Ele bate uma polícia judiciária e põe se traz para adubo. Agora, arroz com adubo, alguém por isso. Não vou te contar, claro. E falei, telefone, se que foto, tu não publica na rede social, de coisa na bandeirocinho de leste, que não furtar os de povo. Povo na patrulha, povo dado máscara, boa furta. Povo dado coisa na Covid, de primeiro socorro, boa furta, boa binde. Boa binde, que mesmo povo com partido ele. A Rus, mesma coisa, é que? E que é, Jomáfia, que eu tô na binda falando? É, Barcani. Sim, Barcani. Júbide. Sandra. Rosumendo e concluindo, hein? Nós temos que tomar dorinjai, nós temos que ter o cuidado de viajar então, nós temos que namber, imorrer, nós temos que tomar, nós temos que fazer o sanha, nós temos que fazer o Frentino Mendes, nós temos que fazer tudo culpa de Pérez, por não ponder eles, eles que são responsáveis, eles, querem? Eles, se o bem de terra é comprar, é o que quer dizer, assim? Trator na barra para a estrada, é como eu vi maneira com fotografia de Suzy. Que é lágrima. Fala em Odiane, com uma rainha de leste. Odiane, semana com a Bíblia, como uma Bíblia entra ali. Para Deus ajudar, para que alguém tenha nenhum outro chatice. Porque quem usa com Deus, alguém é sábado. É para sinceramente, Baltazar, o teu cenário, o Jubi, como é que o país na Yendão? Como é possível? Para ter a osso, tem ainda filhos de Guiné, o Toda, não cana falar de Baltazar e Pardal, como outro filho na família. Sandra, aqueles coitados, que boca de lucro que na federal, aqueles coitados que cana pensa na direção. Que o boca de lucro que está fazendo direto? E coitado. Jubi, nem Antônio de arrepende, porque até a os e continua na vira lá na presidência. A voz botou no Bairro prendido injustamente. Sandra. Na que segunda esquadra, sem condições, sem nada. Esse cálculo dá de país. E qual país? Uma papia na eleição de quem que o Supremo é como a CNE. Que se quem diz que está lá e que direção está caduco? Para quem vai para a legalidade? Não! Uma runa vira, gente, como é que é isso? Baltazar, isso é só um papel que sai. Você vê? Evangélicos de Guiné-Bissau, bota mais sentido. A voz vai campo para programa de evangelização de povo. Boba cargão ditador, Deus que está apoia ditador. Uma ruque que não fosse povo, Deus que está seta. Cada bobana grita lá, amém de quê? Gente não fala parlanta para receber pai soberano da nação. Vou contar uma rua, passo assim direto, bem. Vou contar uma rica nada diante de Deus. Uma rica Deus na terra, nem na céu, nem na ar. Deus é único, um único Deus. Vou parece evangélicos de Guiné-Bissau. Homens verdadeiros, homens de Deus, vão cair no pecado.
Uma rubana tirtana, aleluia, de palhaçada. Quer dizer, uma runa toma tudo quente e não deu por A minha cibiqueca na pasta nesse país. Nunca cibiqueca na pasta. O quente fio de consciência dos líderes de igreja. Meu Deus. Minha boca foi própria, não fez. Não, Deus, não foi em causa. Gente na consa duvida de nós. Carga uma roupa meba. Ah, bom, não está tudo, vou receber de pé de quê? A nós não estamos para honra o único Deus. Para honra Deus, não homem na terra, com a Yarmen Deus. Que está falando com um parido muçulmano, mas não tinha sentido a mim evangélico esse cálculo da de palhaçada. Na bafa assim que fique. Amém. Amém de quê? De quê? De quê? Conta voz, rapaz conta voz. Jubi Eva Fernando Gomes. Fernando, a mentira de Milora um crente, alguém falei crente. Crente que está perseguindo inocente. Crente que está perseguindo inocente. Eva, Zé Paulo que pastor. Fernando que pastor. Mas Zé Paulo para pastores. Boné anda à margem de lei de Deus. A margem de lei de Deus. Boné cargou. Uma bolinha para borgonhar a gente na campanha de evangelização. De agora, para o povo para arrepender, para ser a Deus para arrepender de pecados, para Deus poder trabalhar na Guiné. Vou para cargar um palhaço de que lá, para levar para batabar, fazer gente teatro, nunca teve que ir na passear. Uma rubaia, de símbolo que vai ter lá. Uma rubaia com cala na cabeça, com cinco camisote. Vou pensar como aqui, coisa de evangelização com uma runa para a voz, vou gritar amém, aleluia. Vou pensar que uma runa tem compromisso para tomar Guiné-Bissau para islamizar, para tirar no nosso estatuto de Estado laico. É que tudo religião se atado na Guiné-Bissau. Que lá tudo bono já. Evangélicos, grandes homens de Deus. Bobana, gente que está evangelizando, que está contando a palavra, estou que está entrando na osso. Babana falando, babana fazendo coisa da minha, eu vou arrepender daquilo, porque aquilo que eu vou fazer, Deus que está certo aquilo. Deus só quer erguer Davi, suma rei, e ungir. Nunca, Davi teve a oportunidade de matar Saul. E teve a oportunidade de matar. E falei, cana susa Simão com sangue. Porque Deus que está põe ninguém no trono para matar. E que está põe ninguém para torturar, para raptar, para espancar. E que está põe ninguém para pisar, gente para pisar lei. Porque lei de Kuzala, de um país na terra, e Deus faz, Deus se viva de aqui trabalha. E uma instituição que é que cubra de assim na Guiné-Bissau. Para nós não ter nenhuma constituição de república. Que não dita como é que não podia andar. A Osbo está tomando alguém, um pagão, que nem está muçulmano e que nada, porque o Marco Kunsi nada de muçulmanismo. Nada de muçulmanismo, até porque se ele é muçulmano, nunca fia, se não ser o capaz de fazer isso que não fazer com o povo de Guiné. Ei, Sandra. Epa, sinceramente. Sandra. Baltazar. Sandra. Sandra, sou um momento. E passe um comentário assim de como Abdu, como Mbana, como Bufio, assim. Abdu, a mim passei para a pele. A minha cadeia não me Sandra? Sim. Sim. E olha, não tem que parar direito. Sim, não para, vai. Muito obrigado pela participação. Vai. Mas o que não falou o seguinte? A mim, eu vou falar com a Jornal Republicana, que eu vou falar com uma custa por custar.
Brema Gamara deve ser o primeiro ministro. Aquilo que dão. E foi. Brema Gamara deve ser o primeiro ministro. Normal. E o povo votar. E o povo votar. Sim, senhor. Aquilo não aceita. Sim, não aceita. Agora, mas aquilo não vai aceitar. Não. Aquilo não vai aceitar. E vem falar com uma coisa que custa. Uma que me chamava de uma vergonha. Uma vergonha de família mandar com o próprio. Que é tomar ele e jogar um brinquedo, é mandar para o cacete, é mandar. É por isso que me cala na cara, na cabeça, na garganta, é tudo cala na cabeça. E vai apoiar aqueles palhaços que ele me fazia alguma coisa gostar. Só já, muito obrigado. Irmãos, é direito que eu preciso cumprir, não sei o que eu falei, muito obrigado. A minha contra ninguém, a minha contra para ninguém, mas a minha contra quem contra o povo que ele sou. A mim, quando eu matar na direção, eu vou matar, aquilo é o problema, vou matar. Na página, eu vou matar. A mim, conta também, eu vou matar. Na página, eu vou rápido, eu vou soltar, vou fazer o que eu vou fazer. Tu vou fazer o que eu vou fazer. Manda conta, vou aqui na conta, vou matar, vou matar 50. Um dia, vou dar. Vou cair dentro daqui, vou matar. Vou matar, vou matar, papé, vou mame, vou cuidar, vou com madras, para tudo que eu vou fazer. Vou lugar, vou fazer porta. Eu estou subindo no próprio. Vale. Coisa. Tá bom, irmão. Vá. Tá, tchau. Obrigado. Boa tarde. Esse que é vergonha. Esse que é vergonha. No tempo de novela. Quem que tá pra ver esse? Quem que tá pra ver? Quem que tá pra ver? Como é que tem que ser? Que crime? Custa o que custar. Onde que tem pereza? Onde que tem pereza que tem poder na Guiné-Bissau? Que se gostaria de Guiné-Bissau? Canto ano. Olha, o PRS vai falar como não, diga, ah, mas não, o doutor aqui de PRS, para ele, para o papel deles, para ele, bota na confiança aqui de PRS, a minha confiança aqui de PRS. A minha relação com o PRS, tipo, amigos, tipo, com o Santo Menso, ver para crer. Se você bem toca palmo, você era incrível deles. Porque país da Ana, Guiné-Bissau da Ana, e para o PRS, democracia é bem fazer com você. PRS manda, PRS está na salada, é bem tomar poder, o que é você? Canto ano, até na poder militar. Você, uma hora, tomando tudo, coisa. A mim, o Umar também. E tem um parte também, então não tocou a palma. Porque quando você tira poder na mão de PRS, que tribalistas, ignorantes, cacibiada. Gosto que tem uma intelectual de malanta. Porque eu tenho vergonha, boss. Que bem de terra, boss. Onde é que você estava nele? Que banambeia, bem de terra. Com medo de desgraça. Essa argangulana que não conseguiu aprender a mesma língua. Você aqui dentro tudo. Gosto estrangeiro, vim para ali no país. Não sei que ele diz para quem. Com bem de terra, boss. Jumada falou, Jumada, como custa o que custa, Brahma tem que ser para mim. Jumada vem em Borgonha, a boa Jumada com família sua, a boa em Borgonha, boa Jumada, a boa em Borgonha, mas a boa. A boa mandaca, vou ter que tomar Jumada, atenção a voz. A boa mandaca, não fala a voz. A boa está voando ainda a voz. Tribalista a boa mandaca. Vou cantar a Borgonha, a boa mandaca, vou ter um trabalho, vou ter trabalho na obra, vou ter limpa, jura branco, na terra branca, vou não construir Europa. Vou dizer, a boa, você fica de desenvolvimento, você fica de coisa bonita a voz. Vou lá pôr um palácio chamado de marroneta. Vou falar com o domingo quando chegou a mamanda. O que é domingo quando chegou a mamanda? Para quê? Se domingo vai para o tribunal para deixar chamar para chamar o presidente. Que problema que tem no tribunal? Domingo vai discutir lá. Então o chamado fica indo para a presidência. Como é que domingo nega para a mamanda? A negócio que posso vir. O problema vai ele se chamar na canchungo lá. E ainda ponto se conta ter cucurobo. Cucurobo ainda ponto ainda. Se ele é homem ainda. Se quer apoiar a mãe, ele vai apoiar. É apoiar. É puro cindanaro, Brahma João cindanaro, semia puro, é pura escala. Borgonha, boss. Que terra aí de Armador, que terra aí de Armador, que terra. Ele de Armador, que terra, ele de Armador, que terra. Ele de Armador, que terra, ele de Armador. Terra que é proibido. Quem é a pessoa que é proibido, não? Quem é a pessoa que é proibido? Quem é que é proibido? Não. Que terra aí de Armador? Quem é que é bandido? Não. Para bem interesse de bandidos. Não. Quando eu matar, o cara me nunca vai ganhar. Nunca mais. Tem 12 filhos, 2 mil. Quero ficar na mamãe e se vinha filhos. Deve matar. Mas o cara me vai ganhar. Quando eu apanhar, vou me soltar, vou matar. A minha vida entrega. Minha vida entrega aqui na visão. Mas eu tenho que discutir. Eu também não tenho que entregar. Quem tem pereza, ignorantes, traidores. Traidores, quem te perece, traidores, criminoso. Vou tomar de nota, era bobinde. Bandiclão desaparece. Arthur Sanha desaparece. Político que te perece desaparece. Vou falar com você, homem. Vou contar com o meu companheiro. Vou contar que é bandido, papo de bandido que tem número. Número mais bonito. É, mano, então parte, não estou com o meu palmo. Um parte, não estou com o meu palmo. Tira na poder, na mão.
ignorante, boca seminária, nem boca pinta nada, nem hostia. Criminosos. Jumar com uma custa que custar, Brahma tem essa promessa. Quem chama? Se ele é um parceiro, Brahma ganha. Sim, senhor. Mas nós tudo não vimos tocar para não falar obrigado. Para por representar. Me cada vez um palhaço de chamava, um traidor de pátria, um vendido de chamava. Deve ter custa de custar. Então, Jumar pensa como é, e pensa como é que nem assim caiu. Que tem que gosta de ponte, nem caiu próprio, não. Desculpa. Por isso caiu, desculpa. Jumar pensa como é que nem sei se ponta. Como dinheiro está no corpo do Estado. Projeto amor lá, eu tomo aqui projeto como é que dinheiro tudo, trator com o barro, o daqui com medo, tudo, com o mulher seguinte aqui. Não tem. Erson, com todo o respeito, nunca mesmo faltou o papel respeito, mas o papo tem que fazer o respeito, hein? Porque ninguém precisa querer bolsa. Botei que se porque botei papel comprar para pequeniço, botei que se porque botei que papel. Erson, botei que se porque botei que papel comprar para pequeniço. Na bebi só com chica lá, vou dar uma busca de gomes tem, na para em sim, vou fugir, vou matar. Que é o problema, bora ver que vou consciente agora de bom morrer. Não está contra outro mundo. Mas a demissão não tem que papel com isso. Porque tem que tirar o papel com isso, mas com isso. Não. Custa o que custar. Então, chama ou se me der morrer, ou a boa conversa por morrer, ou se fiz o maturo morrer, mas para mim tem que ser para o ministro. Ou é ele próprio morrer. A bosta, a bosta, é uma vergonha. Como é que não pude escutar a bosta? Que aqui falou que não pude aqui pessoa. Um papel de família. Madonna, é que manda conta todo mundo com a minha papel. Minha papé, está contando, tem orgulho de homem, minha papé, orgulho de minha papé, amém, suma minha papé, tem orgulho de homem, que é vendido, trabalhador, aquele demônio que se dignidade, e com um papé vendido, está dando milhões para vender um país, para pedir para dar morro no hospital, quem tem que ter na escola, quem tem que ter morro de fome, vou dar um lugar para papé ministro, papé presidente, papé bandido, traidor, criminoso. A mim tem orgulho em papel, quem que pariu a mim? Está contra todo mundo com e que tem dinheiro para comprar. Que tem dinheiro para comprar minha dignidade e respeito. Minha educação. Que tem valor? Que é que tem valor? Que tem? Mas olha, quem chamava? Custa gostar. É mensagem para mandar gostar. Agora o mandiago, vou tomar chamar atenção. Vou tomar chamar atenção. Vou tomar chamar atenção. Porque Guiné pessoa que cor de brincadeira. E que é salão de brincadeira. Eu não gosto de palhaçar de bolsa. Madonna, eu não tenho muito respeito para o mandiaco, não admiro a bolsa, para o patrimônio do Estado. E chega o momento para grandes mandiacos que eu chamar atenção, hein? Prepare para sentar na casa e sair para sentar. Para sentar. Para sair, porque aqui na base é país perigoso. Madonna, não é? Eu não quero ter para banir o hotel, o que é isso? Quem está roubando recursos, ele rouba tudo. Povo cala, povo não morre de fome. Hein? Toma para ti, para Erson, me com uma. Do quem doer. Quem que é Erson, vou falar com e para quem que me tem. Mas brava tem essa premissa. Papa me vai falar com uma. Custa que custar. Eu penso como é que deve ser a bolsa. A boa mudar, vou levar a bandeja. Se uma pegar assim, pembeiro, burla. Quem que bolsa? Bandidos. Tá, irmão. Vou desculpar. A minha capa deve ser chamada nunca. Mas a minha também é uma cadeia, a minha capa assim, porque a minha papa trabalha aqui na missão, minha mãe trabalha aqui na missão, minha mãe trabalha na República. Tô que morre, minha mãe trabalha no gosto de dinheiro, minha mãe trabalha também aqui na missão, eu não gosto de dinheiro também. Então, a nós todos os papéis trabalhar, nós não vamos trabalhar, quem se vai lutar, nós vamos morrer aqui na terra. Não gosto de ter por nós tomar terra, onde dizem que bandidos, vem para estar contando crioulo, conversa na cara, não quero dizer eles. Não! Não quero dizer que irmão. A minha bebê só brevemente não vai fazer esse irmão, irmãozinho. Sem dizer, matemata. Não importa, minha vida entrega esse irmão. Mas na conta eles, que me conta? Nem se na visão, na conta eles. Na conta eles. A mim, o Marcio Biquim que é mim. O Marcio. O Marcio Biquim que é a mim grande. O Marcio Biquim, a mim quem? A mim assim não está funcionando assim. A mim quem está falando para o mandário? Não, não. O que eu penso nisso não era. Mas tem aqui que a mim pensa como a Antônio fala, ou José fala, não. A mim assim não está funcionando. Então, eu vou sentar aqui na minha boca, não? Não. Porque a minha cara com a mamãe do Umaru, não quero com a minha Umaru, não. Não tem que querer acreditar com o Umaru. Mas quem tem que pedir o Umaru se segura? Quem tem que militar? Quem tem que atacar? Mas não está ligado, não, Batazar, e acabou de fazer assim com o dia aqui em Palípola. É, quem tem que acreditar? Eu não sinto a cara em boca. É, cara, é. Se sabe, não se entende. Se mal gosta, não se entende. Agora, eu vou enxumar, vai bater o seguinte com uma custa que custar. Custa que custar. Brahma Câmara Sério, chefe, primeiro-ministro, da minha empresa, a minha chamada de empresa de vencimento, que vou mulher, que vou filho, que vou noras, que vou netos, tudo. Mas naquele show, não. A boca ninguém chamava. A boca ninguém. A boca chamava, a boca ninguém.
Dona Rosa, com todo o respeito como mulher, como mamãe, ter a pena de povo de Guiné, fala bom, para ir lá fincar. Erson, sube a mensagem, põe uma vez para ouvir. Para falar assim, marido, para sentar. Porque nunca pude respeitar quem quer respeitar. Não. Ela matando tudo. Vou não matar, não. Vou não matar. Vou não matar 15, vou não matar 20, vou não matar 50. Vou ganhar 20 na 15 e matar. Vou não matar outra, vou não matar outra voz. Mas que vou não matar maneira. Nunca parei de tudo, ministro. Nunca parei de tudo, diretor. Nunca parei de tudo, médico. Nunca parei de ser carinho, mas que fazer o que puder. Se eu botar na portada, o papo vai ser meu presidente. Não tenho que falar para ir lá para trabalhar. Não estou com a palma. Nem que a polícia não tenha que ir lá. Vim bater e contar que me sabota, filho, vim bater com o que me sabota. E a seguinte. Não conheço a busca, não. Irmãos, vou escutar na para ele tomar para descansar. Quando alguém não compra papel, quando tem bem. Com todo o respeito, não tenho respeito para a família. Família Vaz, mas é a mim para respeitar. Eu tenho que respeitar, que ser o pai de Erson. Tenho que respeitar. Acabou assim, não? A minha filha bandido, não. Minha papa está bem aqui, contra minha mãe, contra mim, também contra mim, que nem sou. Minha luta luta para que tenha liberdade. Hoje é João Marcos, esse papel é Senegal. É cura de luta, libertação. Não recupera terra. Não põe terra para trabalhar. Não põe quinta para administrar o país. E teve aqui oportunidade, então, matéria bem demais. Vem bater contigo de comer, custa o que custa. Quem é Branco agora? Branco é um bandido. Branco é um bandido. Branco é câmara que o país está assim. Brahma Câmara, que pequena pessoa assim. E Brahma? Vou ter que ter a borgonha de família, Brahma Câmara. Vou ter a pena de uma pessoa. Brahma Câmara, que pequena pessoa assim. Como a gente tem série de países. Quem tem que amar? Deu bem? Não é país, é nesse três que não fica lá. Não fica lá em direito, na paz de Deus. Mas não fica com verdade. Não fica com patriotismo. Não fica. Com respeitando as leis do país, naquele país. E que tem homem que deve ser suma de mim, Simões Pereira. E que tem homem, suma domingo, suma espreira, que dona Paula, doutora Paula Siminger, e que tem. A voz vendidos, que de ser o deputado há um ano, o legislatura acaba, esse é o segundo, ele falou que mambo, pode apertar para outro, é até amanhã para amanhã. Vou botar mais só, vou botar tudo, que montou em futeiro, traidores, vou botar trabalhista, vou botar mais para amanhã, vou botar, não vou dizer. Vou deixar o PS nunca quer acabar. PS 23, gente, não fica lá. 23, não fica no PS. Mas não fica com dignidade na PC. Não quero ficar com homens vendidos, monstruosos. Vou pegar tudo para Maré. Alguns criminosos agora vai. Graças a Deus, não consigo. Um sonso que tem na vida. Esse, e não muda. E não muda. Após que ninguém. Que pega nós que tem arma, que não protege nós. E também pega nós uma nossa. Ela pensa. Se máquina, motor, não me vira um dia. Ela ia começar a melhorar. Porque que militares você viu que está na escola? Você viu que está no bom hospital? Entendi. Que militares? Você viu que eu estou ajudando? Que militar? O que está doente? É que também por também curar? É que também será? É que também? Que militar? Que recruta? É que também? Mas para não me acabar lá, então, você viu na sua faculdade na Inglaterra, na boa escola, dinheiro de que nem são? A botar na bicha um ladrão, um bandido, a um militar, um patriota, que jura, para definir pátria. Está na bicha um bandido que furta dinheiro do Estado. Hein? Pois, se viu com 4 milhares na Europa. Pavilhões que compra, palácios, casas na Europa. A bom coitado militar, com arma, patriota. Vai ser um bandido, vou ter nada, vou ter no hospital, vou ter seguro de saúde, vou ter nada, nem de comer, vou ter nada. Eu vira mal, vim pedir aqui, eu falo, patrão, de menos a 20, ali receita. Que ele é por dinheiro, que ele é por dinheiro. Que ele é bandido para prender, para prender, camarada, para chamar, para cadogo, para prender, todos os 5 grupos, que é tudo bandidos. Se vou aprender Brema, Bacadogo, que grupo surdo, vou aprender aqueles. Guinness na Cedreito. Aqueles bandidos. Bandidos. A minha cadeira é medo, ó. Que mata pra ninguém, ó. Não vai querer me salvar como me disse, vou me soltar, vou soltar, vou matar. Manda vai lá. Não tem que entrar, seja, para custa o que custar. Quem que posso? Bandidos. Quem não posso? Muito obrigado. Vou escovar a senhora aqui. Vou escutar, mas queria que você não. A mim, para minha câmara, se você me liga com nessa casa, se eu tenho uma leca, cada direito não tem nada a ver. Queria ser empresa. Deixa eu mover também com o meu cimento. Cimento que eu tenho com o céu, o Dona Rosa que cozinhou, não tem nada a ver. Mas a hora que estou aqui nesse dinheiro, não tenho papel. Não tenho conta com outro que lá. A hora que estou aqui nesse dinheiro, no país, que não tudo, não conta com outro. Muito massa. E quem tem como contra esse, quem tem como apoio, não.
Assim está funcionando. É bom. Beleza. Força. Até amanhã. Obrigado.